Muito boa noite, Guardiões. Vamos começar mais uma sessão de Hell's Vengeance. É o episódio 27, se eu contei direito, de Hell's Vengeance. E Hell's Vengeance, pra quem não sabe, é a nossa campanha de Pathfinder RPG, Dungeons & Dragons 3.75, em que os jogadores são os vilões. Hoje deve ser um jogo talvez um pouco diferente dos normais, pois a gente tá no final do arco de campanha. Falta muito pouco pra acabar essa aventura, né? Então talvez seja mais curto que o normal. Eu sou o Caio, eu sou o GM dessa aventura. Vamos aqui apresentar os jogadores. Começando pela minha esquerda, nós temos o Musgo. Se apresenta aí, Musgo. Então, eles me chamam de Musgo. Eu jogo como o Gellius, que é um guerreiro. Ah, uma coisa. Assim como o Fael não chama Edrão, o Musgo não chama Musgo, viu, gente? É. E o Max não chama Max e o Necropepa também não chama Necropepa. A única pessoa que eu não acertei é o Stefan. Porque eu sou diferente e eu tenho que usar o meu nome. Ah. Então, eu sou o Gellius, jogo como Gellius, o Gellius é um guerreiro que não lutou na batalha de Devil's Run. E como acharam que ele era um guerreiro foda, ele foi chamado pra entrar nesse grupo. Só que como todo mundo já viu, ele consegue bater mais nele mesmo do que nos inimigos. Sabe aquela frase, você é seu pior inimigo? Ele leva muito a sério. Próximo. Bem, continuando aqui, depois nós temos o Peppa. Se apresenta aí, Peppa. E aí, galera, aqui é o Peppa jogando com o Leon hoje. Ele é irmão do meu personagem que joga em Hell's Rebels. Bem usurpador a mesma história, tá? E depois nós temos o Teras. Gente, boa noite. Aqui é o Stefan jogando com o Teras. Então, o Teras é, como já disse, é um terço lutador, um terço clérigo, um terço ferreiro e 100% careca. E 100% badass. E depois nós temos o Dalek. Se apresenta aí, Dalek. Ah, o Dalek ele é o ladino assassino do grupo. Ele é bem sanguinário, bem loucão. Ele ainda responde ao Max, tipo, como se fosse realmente o líder dele por causa de um contrato e tal. Então, tipo, ele sempre vai tentar obedecer ao máximo possível pra completar as missões e tal. Mas, tipo, ele adora sangue, adora ver as pessoas sofrerem, adora espetar as adagas deles nas pessoas. E é isso, esse é o Dalek, ele é loucão e tá aí pra fazer coisas loucas. Na sexta-feira, ele compra um pezinhos. Exato. Hoje é sexta-feira, hein? Não. E por fim, nós temos o Max. Apresenta aí, Max. E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Max. Eu sou o mestre de Kingmaker. E eu jogo em Jade como Vaynerd. E aqui, infelizmente, eu sou líder dessa porra. Sou um clérigo de Asmodeus. E vamos ver no que vai dar hoje. Bem, só pra lembrar. Só pra lembrar, a gente tá 6 dias sem buracos, tá? A gente precisa... você tem razão, Musgo, a gente precisa consertar isso. Bem, uma breve recapitulação aqui da história. Eles invadiram um templo da Fortaleza de Omedai, que precisa da justiça, e estão aqui querendo matar todo mundo pra fazer com que a cidade, que era uma cidade devota de Omedai, deixe de ser devota de Omedai e passe a voltar à Glória dos Trune. O invadir não tem problema, um buraco na parede, se mataram um monte de gente, blá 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 blá, mataram um clérigo, mataram um Warpriest, e chegaram na última aventura na torre do dojão do castelo, né? A torre da... Fala? Esqueci a palavra. Isso mesmo. Não, é a palavra que eles são pra parte central do castelo. Esqueci. Isso eles chegaram... da última vez. Dojão é inglês, tem também em português certinho, eu não lembro qual que é. Eles chegaram nessa torre central do castelo. E agora... Não, masmorra é a parte de baixo. Não, masmorra... Bom, tudo faz. Na verdade, tudo faz. Masmorra pode ser torre também. Sim. Mas tem o nome certinho. Assim, sei lá. Não, é torre de alguma coisa, eu acho. O termo em português. E eles chegaram aqui. E estamos pra subir na última parte do castelo. Basicamente, enfrentar o resto do que sobrou. Bem, vocês estão aqui na escada, essa escada aqui é que sobe. Podem agir.
Tá na outra sala, Musgo. Vamos lá. Vou atrás lá do... Qual ordem vocês vão subir essa escada? Mais short de vocês. Eu vou na frente, eu tenho escudo. Vai lá, Gui. Vai lá. O Dalek tá atrás pra rir. Beleza, então é Gellius, Teras, Dalek, Falps, Leon e Falps, é isso? É. O líder vai atrás pra dar moral. Eu sumi. Eu também. Estamos sendo raptados? Ah, aqui estamos. A magia de teleporte caiu. E vocês estão aqui. Vocês estão começando a subir a torre. Uau. Podem subir. Que dramático. É. Olha lá, Gellius. Cara, eu tô tentando ver se tem armadilha, tá? Mas se tiver na frente do Gellius, talvez eu pense duas vezes antes de avisar. Só um segundo, só um segundo, só um segundo. Talvez tenha. Avisa pra gente. Aham. Podem parar aí, ó. Essa entrada aí, vocês dois. Gellius e... Aqui. Aonde? Aqui. Ah, exatamente aqui. Ok. Beleza, então vocês estavam andando aí e tal, o Dalek tava olhando em volta, procurando armadilha, você procura armadilha na escada, no teto, você nunca procura armadilha na frente de vocês, onde tá andando os dois guerreiros parrudos do grupo com um escudo. Eu não tenho escudo. É, um tem escudo, o outro não tem. E conforme vocês vão andando aí nessa sala, vou descrever a sala pra vocês primeiro. A primeira boa notícia, né? Depois amar. Uma longa escadaria de pedra ascende em uma curva ao longo da parede noroeste desta câmara circular elevada. Uma segunda escada para o sudeste desce a nível inferior. Dezenas de nichos estão embutidos nas paredes da sala, cada um com um monumento contendo uma estátua de pedra e uma placa de bronze. Então, cara, nas paredes, nas estátuas, elas têm as reentrâncias para dentro. Em cada reentrância tem uma estátua de pedra mostrando uma pessoa com trajes clericais, com armadura de combate e tal. E na frente, uma plaquinha com o nome dele. Tipo, vocês não devem conhecer esses nomes, não são nomes tão importantes para vocês. Mas, como é o local aqui, tá, vocês conseguem supor que são os antigos high priests desse tempo, sabe? Os antigos clérigos máximos aqui. Então tem uma estátua na parede para cada um deles, com um memorial deles. Então vocês estão olhando, aí o Dalek tá olhando esse memorial, assim, prestando atenção e tal, vendo se tem alguma armadilha. E nisso, quando ninguém está prestando atenção, eis que Gellius, Teras, põe um passo ali na frente e surge, cara, um pilar de fogo. Se o Yuri tivesse aí agora, ele teria falado, olha, uma armadilha! E, cara, não é um fogo qualquer. É um fogo celestial, cara. Sabe aquela magia? Sei. Então, sobe! Flame Strike. É, Flame Strike, isso mesmo. Então, sobe uma rajada de fogo em vocês. Caralho, essa magia de nível alto, mano. Peraí, que eu tô sem minha ficha, velho. Passei? Batalha desse fogo. Tá bem passado. Com certeza. Ô, rapaz, você me ajudou isso? Deixa eu ver o que eu quero descer. Você passou, Stefan, você passou metade. Olha só, careca. Careca. Beleza, Gellius toma 31 de dano e. Ai, ai. Teras toma 15. Metade disso é fogo, né? É. E outra metade é celestial. Então, no caso, eu vou tomar uma proteção contra fogo. Eu tenho, então eu vou tomar só 10. Mais desse grupo tem proteção contra fogo, eu acho. Sim. É, o meu tem por causa da classe, não é por causa da raça. E vocês veem aquele pilar de fogo meio dourado surgindo, brotando do chão abruptamente, como se alguém tivesse ligado o isqueiro, sabe? Surge assim, faz um fogaréu, vai até lá em cima, no topo da torre, e desaparece assim em instantes. E quando desaparece, vocês veem lá o Gellius meio tostadinho, o Teras também, mas nem tanto. Já encontrei forças mais quentes que essa. Vocês são realmente bons em encontrar armadilhas. Podem sempre ir na frente. Isso foi uma armadilha mesmo? Foi uma armadilha mágica. Ok.
DC pra encontrar era 30, cara. Você rolou 21. Nossa. Beleza, eu... Sabe me dizer se ela recarrega? Passa ali e descobre. Spellcraft? Zeba Device? Você rola Zeba Device pra tentar entender o mecanismo da armadilha. Detect Magic funciona pra saber se... Olha, não tem mais magia aí. Você pode detectar, não tem mais magia. Tinha uma magia, um efeito mágico aí, não tem mais. Dale, que você acha que é... A área. A área é essa aqui, ó, quer ver? Talvez mesmo a gente consiga, tipo, sei lá, evitar passar por aqui, assim, sabe? Aí tem não outro sei se lado. Dá pra fazer isso. Mas é sacanagem. O que você fala, Caio? Que é o Zoom. Você acha que é o único? Tinha uma. Ela tava carregada aí e o descarregou. Alguém tem que aí conjurar a magia de novo, sabe? É, aparentemente ela não deve voltar. O Gallius desarmou ela. Mas eu vou então, na frente da sua vez. Vamos até o pé da escada e eu curo Gallius. Eu tô indo mais na frente, tomando cuidado não só com as paredes e escada, mas com chão, teto, o que é que pareça existir, né, na frente. Sei lá. Beleza. Com DC 30 de Perception também não é fácil, não. Falks! Conforme as pessoas vão andando aí em direção à escada, você ouve. Parece que alguma coisa meio pegajosa, meio roçando nas paredes do forte por fora, sabe? Como se alguma coisa tentasse escalar o forte. É um ruído bem baixinho assim. Aí você ouve nesse ouvido, você para prestar atenção assim e desaparece o som. Hey, that was weird. Tem alguma entrada, alguma janela aqui? Não, não tem janelas nessa torre. Tem apenas os nichos que dão pra fora, pras torres, né? E a torre que continua subindo bastante, sobe uns 40 pés aí até chegar lá em cima. Pra chegar realmente na... deixa eu explicar pra vocês. Eles vão descendo, subindo, até que vocês tenham um buraco lá em cima, na parede circular. Que dá no topo do templo, basicamente. Mas é uns 40 pés de escada, é bastante grande essa escada. Gente, eu acho que eu ouvi alguma coisa e não foi Asmodeus. O que você ouviu, Max? Max não. Fox. Não sei. Sabe quando um cubo gelatinoso tá tentando escalar tua perna? Eu não. Agora que ele comentou, Dalek, você ouve um barulho também, como se fosse alguma coisa se agarrando, tentando envolver a torre do lado de fora. Você olha assim, intentivamente pro lado, não vê mais nada. Gellio, você também, só que outro lado diferente. Cada um olha pra um lado diferente, olha de... Tem janela? Okay. Não tem janela. Não. Talvez seja uma boa coisa. E Leon, vê se você consegue achar alguma magia. Isso pode ser uma ilusão também. Com certeza. Detect Magic? Cara, você não sente nenhuma aura mágica. Virando de vocês. Caio, o desesperômetro da cidade ainda funciona? Ele ainda tá em 60 ou... Pode... Tá no máximo, pode parar se quiser. Não precisa mais ter na tela, se não precisar. Isso é tudo no Gales? Isso tá sendo no Gales. Calma aí, eu não sei quanto que já foi. 4. Cara, pela quantidade de dano que você tomou, eu tô olhando aqui o dano, você tá entendendo. Ah, tá. Eu já fui 26 até agora. Acho que ele já tinha chegado aqui com dano também. Uhum. Isso aí deve estar bom. Tá, beleza. Mais 9, né? Isso. Ok. Mais um. For luck. Or not. For luck, que cai pra ele, 1. É o destino. Ok. Toma umas 2 espetadas aí, Steve. Tá bom. Nove cargas.
vocês acharem alguma coisa. Se vocês não acharem nada, vão continuem até a escada, beleza? Uhum. Vamos lá. Dá aqui na frente, Guedes, Sul. Essa escada, como que ela é, Kai? Ela tem lugar onde pegar cover, alguma coisa assim? Ela é uma parede que sobe reto? Ela é uma escada circular que vai subindo até o topo da tela, envolvendo toda a lateral aí da torre, né? E existem alguns nichos no canto da parede, que são meio abertos, onde tem umas estátuas. Você não consegue entrar lá muito bem por causa das estátuas. Não, isso tranquilo. Aqui é, uma, é um paredão ou é tipo só um corrimão? É, isso é aberto, só corrimão. Olha lá, Dalek. Vamos lá. Esse corrimão, ele é aberto ou ele é fechado até embaixo? Ele é aberto. É só um corrimãozinho do lado mesmo, assim. Só uma... Beleza, parou tudo. Volta aqui, coloca os pés na escada. Vocês estão vendo essa pequena área de luz aqui? Eu tô. Tá tudo iluminado. Eu tô vendo. Tchitchitchim. Que área de luz? Assim que você põe o pé aí, Dalek, você vê se materializando na sua frente uma figura meio translúcida, meio azulada. Tipo, é uma versão espectral desta pessoa aqui. Alguém tem knowledge de nobility? Ou local? Ou stop history? Quem musgo! Local, mas... Eu tenho history. Não, pode não rolar. Não. Naricopoulos. Beleza. Falks. Você reconhece essa pessoa como sendo Arakan Naricopoulos. Ele era, digamos assim, o monarca, o regente de Kantaria. O Gallius sabe tudo sobre esse cara, cara. Caramba, Gallius. Ele era o regente, o monarca de Kantaria na época que o Medai estava aqui. E eles, junto com o Medai, enfrentaram o exército de Faceless Stalkers que dominava esse local. E ele vai andando aí, a gente, você tá meio desesperado, não tá assim todo bonitinho, tá meio machucado, meio desesperado, cabelo todo engrenhado. Ele chega, levanta a espada e ele fala: não podemos deixar que eles cheguem até o topo da torre, temos que impedi-los! Nisso, uma outra figura fantasmagórica também surge atrás dele, coloca a mão no ombro dele. Cai. Calma, tô montando aqui. Colocando as coisas. E vocês veem uma versão mortal de Omedai, só que fantasmagórica. Eu dou aquela cuspidela no chão. E ela fala: não se preocupe, eu irei te proteger. Temos Herolden do nosso lado, eles não podem nos vencer. E nesse momento, cara, vocês veem uma... Como posso dizer? Um tentáculo espectral surgindo assim da no meio da sala e tipo, indo na direção dos dois, sabe, tentando agarrar os dois. E você vê lá a Yamedai batendo com o escudo, o cara batendo com a espada dele, tentando parar os tentáculos. Todos vocês rolem Will? Eu vou jogar essa Will mesmo. Pode ser pipoca? Pra assistir a cena. Cadê? É o Will? Todos vocês rolem. Não. Fala, peraí. Deve ser o Will, cara. É o Will mesmo. Você é uma Hunt, não é? Ah, eu sei qual é um rolinho pra saber. Sei tão bem, não. Nossa, o tentáculo tá me segurando ali, né? Falta quem? Falta o... Todo mundo rolou, na verdade, né? Uhum. Beleza. E Leon, você está sofrendo de slow. Tipo, parece que, de alguma forma, o avanço ali da... Os dois, né? A Yomedai mais o Carinha, eles parecem que estão te atrasando. Você não consegue andar direito. Você tá ficando muito devagar. E você também, Dalek. O resto passou. Não, Gallius rolou 8. Gallius não passou também. Então, vocês estão feito de slow. Ah, que diabos! Sai da minha frente, desgraça! Volta pro inferno! E ao falar isso, eis que alguma figura se teletransporta pro meio da torre. Lá no, tá lá em cima, lá no alto da torre, mais ou menos na metade da torre, vocês veem uma figura se materializando.
Puta merda, esse cara de novo. E ele fala, eu irei impedi-los. Ele olha pro lado, com a ajuda de Amedai. E pode enrolar a iniciativa. Eu vou correr em câmera lenta. Só que a gente direção a eles, vocês vão se abraçar. Slow não dá penalidade de iniciativa, né? É só... Não. Uma ação padrão ou metade do movimento, assim. Isso. É, metade do movimento e só pode fazer uma ação padrão. Menos um em ataque, AC e reflexo. Estão estranhamente lentos. Aparentemente a figura de Amedai está deixando os atrasados. Ou o primeiro agir, olha só que nem é o anjo. Ele vira pra você, Max. Acabarei com você, aberração. Como ouso adentrar as escadas onde Amedai pisou e defendeu. E ele materializa um javelin de fogo na mão dele e atira em você. 19 quando está de toque? Você acha, tipo, tu de... Não pega, né? Não. Beleza. Cara, ele acerta em cheio, mas pega no seu escudo. Você vê que... Ele foi garoto dispersando, mas seu escudo barrou todo dano. Dá, Alex. Vesgo! Ah, cara, tem algum lugar onde dá pra pegar cover pra entrar em stealth? Não, né? Acho que não. Acho que esse lugar não. Eu vou tentar ir pra frente, sei lá. Eu ando só metade do movimento, tá? Isso. É aquela hora, o Dalek começa a ir pra frente, olha pro cara, percebe que ele tá lento, e ele faz esse movimento, dá double move pra cá. Antes que o Dalek possa se mover. Hã? Antes que o Dalek possa se mover. Tá. Eu simplesmente, eu não grito, eu não aviso, eu não dou exatamente uma... Como é que eu posso dizer? Não é uma sugestão, eu dou uma ordem. Fiquem parados. Também conhecido como não ajam nesse momento. Ok! Em câmera lenta. Pra todo mundo agir depois de mim, cara. Vai logo! Pera. Você vai ficar parado? Eu vou ficar parado. Gellius? Eu vou ficar parado. Eu também. Eu vou ir depois do Fox. E Leon? Eu vou aproveitar a inércia aqui da... Falcos imprestável? Beleza. Ok, fantástico. Remove Paralysis. As modelos aqui tem Paralysis. Funciona com Slow? Aham. Uh-huh. Essa funciona com em todo mundo? Menos o que... Up to 4 creatures. Só tem 3 paradão. Ah, não contavam com a dessa astúcia, anjo. Beleza, beleza. Slow contra com tag. No caso vai ser 3 criaturas. É. Mas. Aí vocês vão ter que rerolar o teste de um. A gente rerola o teste então. Vocês vão ter que rolar, mas vocês têm um bônus de mais 2. Ah, beleza. Isso. Não, só o Leon. Ah, é, você também tem slow. Tá com o caracolzinho aí, pode rolar. 21. Dá deixa que passou. Gellius, cara. Gellius é slow por definição. O Gellius tá assim, Você passou. Beleza. Tem problema não, próximo turno eu resolvo dele. Eu tenho uma parada só pra ele. Beleza, Dalek. Ah, o pessoal vai agir? Precisa fazer alguma coisa? Não. Beleza. Dalek. O Dalek, agora que ele percebeu que ele tá de volta, né, e tal. Você vai pagar, ô das asinhas! E ele espera o Teras e o Gellius e o Iron agir. Teras, sua vez. Eu fico olhando se você vai pagar e, tipo, não tá fazendo nada. Tá aí, tipo, você não seria um bom cobrador. Deixa eu só ver seu negócio aqui. Tá. Eu vou pegar o meu arco e eu vou jogar um Blessing of Evil nele. Seu arco. Essa porra tá voando. Começa a ficar abençoado. Gellius. Eu vou atirar nele também com meu arco.
Então você saca o seu arco e acaba a sua... Não, você consegue fazer isso? Você saca o seu arco e acaba a sua ação. Nossa, você tá muito lento. Tá muito lento. Caralho, esse foi meu último blast. Leon. Gastou. Não. Gastou 20 do crossbow. Eu vou chegar aqui. Dale, que me presta sua daga só um minutinho. É minha! Eu só quero fazer um negócio pra ela, você vai ter uma hora de escuridão. Toma! Darkness na adaga do Dalek. Dura 60 daga... minutos atualmente. Caramba. Caramba. Sua adaga emana uma aura de escuridão. Ah. Dalek. Eu não consigo alcançar ele, né? Não, ele tá lá, ele tá uns 30 pés acima. 20 pés acima, eu acho, Tião. Ah, você pode arremessar. Vai causar dano. Tem os menos 4 de penalidade dessa distância. Você pode arremessar se quiser. Não sei nem se vai entrar destreza nisso aí. Eu vou fazer uma coisa. Eu vou xingar ele, Caio. Seu filho de uma galinha! Desce daí, caralho! Ou tá com medo de todo mundo aqui? E tentar um intimidate. Pode rolar. Não sei se eu tenho skill, mas vamos lá. Eu acho que eu não tenho skill. Vambora. A vez dele. Ele olha pra você assim. Levanta uma Javelin de fogo. Coma fogo, criatura do inferno! E joga uma Javelin em você. 7 de dano, mais 4 de fogo. 7 de dano. 4 de dano. Taca sal! É imprestável, e Falks? Por algum motivo não é imprestável, é dodge, mas tudo bem. It's dodge combat stone. Ah? Beleza, Caio, eu ando até aqui. É o dodge. Puxo um scroll. E eu vou dar remove paralysis no Gaddis. Beleza. Aí nele é automático. É automático? É, né? É automático. Gaddis, de repente o mundo volta a se mover. Você volta a se mover na velocidade normal. O mundo não parece mais muito devagar mais pra você. Você. Mais rápido do que você. Você volta a se mexer de maneira normal. Teras. Beleza. Agora eu vou dar um tiro. Manda bala. Vou só acertar também. Meu bônus pra acertar com essa merda é ridículo. Posso ter pego. Acertou. Acertei? Acertou. E cara, aí... Mais 3 de dano. E você dá um acerta um tiro em cheio no Archon. Maldição! Gaius. Manda bala. Mas cara, ele esquiva, ele já levou um golpe, ele tá mais esperto. E Leon? Ele não tem problema de acertar. Pois é. Ele ainda tem problema. Ele não tem problema de acertar a gente aqui na escuridão? Ele enxerga no escuro. Ele enxerga no escuro? Tranquilo. O quão alto ele tá? 30 feet? Isso, 20 a 30 feet, 25, vai, vamos colocar uma distância intermediária. 25? Tá. Então, eu imagino que daqui meu Deep Slumber pega nele, né? Possível, é possível. Eu acho que ele não vai dormir não, tá? Ele tem Spell Resistance, não tem? Não, ele é um anjo. Ah, ele é um anjo? Não funciona? Eu acho que funciona, normal. Funciona? Eu acho que não é imune a sono. Normalmente é elfo. Vocês não sabem, na verdade. Knowledge Plane? Vocês não fazem ideia. E os Knowledge Plane? Cadê os Knowledge Plane? Vai lá, divirta-se. Sim, ele tem. Só resistance. Isso aí você sabe. É o maior problema. É, isso daí eu sei porque já tentei usar nele. Finalmente o inimigo que você não pode derrotar com um buraco. Não só ele voa, como ele teletransporta, cara. Não rolou aqui o... Vai pra precisar de um buraco mais forte.
Pois é. De buraco voador. Black Hole. Caster level, né? Isso. Soma um aí, fazendo favor. Então foi 24. Uhum. Tem passou mais pra resistance. Deep Slumber, você vai estar quantos HDs? 10. 10. 10. Qual que é o DC? 21. Beleza. Você é malvado, né? Sou. Não. Então eu passei. Senão eu não teria passado. Graças ao Protect from Evil. Ah, talvez, se arrepender assim, em cima da hora, quem sabe. Então eu não teria passado. Graças ao mais dois contra Evil. Na verdade, eu sou good, mas eu tenho um item que mascara minha aura como Evil. Qual que é a altura que ele tá, Kai? Ele tá 25 pés. Sabe aqueles zumbis de diabo? O Dalek tá começando a escalar as paredes. Ele tá subindo. Beleza. Escalou como? Peraí. Escalando o que? Ele tentava speed. Eu nem sei o que você fez. Ele vai até a parede e começa a escalar ela pra cima. Que parede? É só uma escada. Não tem uma parede que sobe em algum lugar? Só que essas paredes. Shit. Tá, então ele vai subir a escada, pronto. Beleza. Quando você vai andando em direção à escada, você percebe o seguinte. Você percebe que o tentáculo vai subindo junto com você. E tipo, e tá lá a Yomedai e o Nobre enfrentando o tentáculo, tentando parar ele assim. E tipo, eles caem exatamente junto com você, como se você fosse o tentáculo, sabe? Rola o Will de novo. Eu quero assustar eles, Kai. I don't think it works exactly. 22. Beleza. Você percebe que eles vão tentando te atrasar, sabe? Te deixar mais lento, mas você pode que existir o impacto deles. Eu sou um tentáculo, Caio. You know where this is going. Vez do anjo. Cara, ele pega outro aqui, esse negócio de fogo, e atira em você, Ilion. Ilion é o mago mais corajoso que eu já vi nos nossos jogos. Ele não é mago. Beleza. 5 de dano e 2 de fogo. Só 5 de dano, então. Se fosse em mim, eu não tomava menos. Beleza, emprestava o Falx. Eu mando esses dois aqui andar e atirar. Eu venho até aqui. Emprestável vem até aqui. E eu puxo uma varinha de prayer. Beleza. Você vai usar o prayer? Uhum. Beleza, qual é o alcance do prayer? Pra caralho. 60, spa. Não, não é 60, mas é grande. É pelo menos 40. Ah, então pegou todo mundo, tranquilo. Pegou o Dalek, pegou o anjo também. É 40. Só rola spa resistance se tiver. Não sei se tem. Acho que tem, se eu não me engano. Tem spa resistance. 4, 3, 5. Nossa, já tô com um dado. Caralho. Beleza, ele... Não, ele resistiu ao seu prayer. Sua oração a Asmodeus não afeta. Não foi em mim, é da varinha. Da varinha. Beleza, Teras. Então, vamos andar e atirar. Aqui. Dá um tiro. Eu preciso fazer o Will ainda ou não? Faz o final do seu turno. Tira primeiro. Cara, ele vai longe, dessa vez te bate na... tem essa... Em algum lugar em Skyrim você derrubou um dragão. Tem essa quininha aqui da escada, bate nela, o negócio reflete, serra feio. Rola um. Ou você acerta o imprestável, que tá invisível. Cara, tipo, de alguma maneira, aqueles dois lá parando o tentáculo, tipo, tem uma... uma torrente meio espiritual passando aí em volta de você, ficando meio lento, assim. Tá slowed também. Gellius, sua vez. Vou tentar de novo tirar nele. Oi? Vou tirar.
cara. Crítico! Como as pessoas que nunca usam longbow, crossbow, essas coisas, sempre tiram 20, cara. Tem algum outro bônus aí nesse 21? Já contou prayer? Não, não contei nada. É 22. 22 não é o suficiente. É 23 a CA dele. Beleza. O seu arco não é bom, né? Não, deixa eu ver. Não, acho que não. Não, não é bom. Então você atira nele, cara. Acerta em cheio no braço dele. Mas ele pega e arranca assim. E ele levanta a flecha pra cima, sai fogo nele, acendeia essa flecha. E é filho dele que é meio cauterizado instantaneamente. As suas flechas não me atingem, servo dos demônios. E Leon. Galhos, anda! Tá bom, eu ando. Dá um. Das duas últimas vezes que eu fiz isso, deu bosta, mas eu vou desaparecer. Não, Galhos, você fez dois ataques, não foi? Sim, você não pode andar 5 pés. Não pode andar. Então, você anda 5, só você deu full ataque. Beleza. E Leon, você vai usar Vanish? Vou usar Vanish. Beleza. E assim as suas roupas ficam mais brancas. Ah. E Leon desaparece. Tchuf. Dalek. Fox, olha, é só um tentáculo! Ilia, rola o Will, já que você entrou na escada, por favor. Vou rolar. Eu estou expulsando esses fantasmas! A gente vai lutar contra aquela criatura ou a gente vai subir? Sobe! Eu vou empurrando com meus tentáculos pra cima, Caio. Beleza. Então você vai andando e novamente, tipo, o tentáculo tá exatamente onde você tá, nos seus pés, assim, tem o tentáculo. As estátuas vão sendo levadas pra cima. Você anda quanto, Fael? 30. Você andou 10 aqui. Tá. Pode dar double move? Pode. Então, continua andando. Então, você vai andando com os tentáculos aí. Eu continuo o double move lá pra cima, então. Você anda até aí, basicamente. E rola, por favor. Dezessete? Passou. Ah. Eles têm medo dos meus tentáculos. Vez do anjo. Cara, vocês veem o anjo voando. O Fael tá mais ou menos aqui, tá? Tipo, lá de cima. Vocês veem o anjo dando um charge no Fael. Vou acabar aí com o seu avanço, criatura diabólica! Ele vai correndo assim, enquanto ele vai correndo nas mãos dele, se materializa um fogo, vira uma Great Sword. Ele já vai voando e desce uma espadada no Dalek. Então. Isso não é uma espada curta, né? Não, não. É uma Great Sword. Sua CA? 22. É. 82. É, acho que 23 pegou. De dano e 2 de dano de fogo. Ah, desgraça! Tá vendo aqui que eu tô ocupado? Volta lá pra baixo, Peninha. Você viu, tipo, sangue saindo lá de cima do Dalek. Não do jeito bom. Sangue é sempre bom, Caio. Bota o imprestável do lado do Dalek, por favor. Rola, como fala, mil pra ele também. Nope. Ele está slow também. Quanto ele voa? 40, eu acho. Ou 60. Você chega. Você chega no Dalek com 40, com 20. Mas chega e acabou a ação também. Só deixa eu confirmar o move dele pra você. Ele voa 50. Você chega, tranquilo. Beleza. Você tá do lado do Dalek, mas tá, tipo, devagar. Ele foi voando e parou lá. E eu vou fazer um double move também. Deixa eu fazer meu save aqui. Você não passou. Mas é no final do seu turno que você faz o save. Então você consegue dar um double move ainda. Chega aí.
tá vendo, o Dalek tá bem perto de você, basicamente. Vou te colocar lá. Beleza. Você tá aqui, ó, teoricamente. Teras. Tá conseguindo manipular aí, Fael? Você tem que visão das pessoas ou não? Não sei como que tá a visão. Só vejo o que o Max tá vendo. Aliás, eu vejo tudo que tá nessa sala agora, tipo, se tem coisa acontecendo. Da outra sala você não tá vendo? Não. Ah, então peraí. Eu... A visão de alguém. Eu ando 10 feet. Mas pode ser por causa que, tipo, eu não tô na visão deles, não sei. Ah não, tô vendo sim. Tava lá, tá vendo sim? Tava lá embaixo. Beleza. Então, pode ser tá slow, né? Na Teras. Eu tô. Então você anda seus dois quadrados aí. Uhum, já andei. Espere. Você pode. Sua vez, Galius. Eu vi a galera super lenta lá, cara. Eita, eu não tenho que falar. Você pode atirar daí também no cara se você quiser. Ainda tem ângulo pra ele. Ele tá mais ou menos nessa direção aqui. Você não tá vendo, mas ele tá aqui. Que você queira vencê-la na flecha? Cara, ele não tem. Se tiver um mínimo de cover, já foge. Eu vou correr até aqui. E vou fazer um teste de Will, né? Isso, pode rolar Will. Ai. Então o Gaelis vai correndo, passando vocês assim, vocês estão todos lentos, ele vai passando. O Ilion não tá, né? O Ilion tá rápido. Não. Mas ninguém vê o Ilion. Cara, e chega aí também, você dá um passo, de repente você sente todo aquele peso do mundo nas suas costas. E você também está devagar. Cadê? Na verdade, eu tô na mesma velocidade de todo mundo, então eu não tô devagar. E Leon, você é a única pessoa que não está slow age aqui. A gente já resolve isso, peraí. Eu vou dar pelo menos o meu move aqui normal. Acho que dá pra chegar lá em cima, né? Eu dou 30 aí, né, mais ou menos. É. Você chegou aqui. Eu você já tá vendo nada. Isso daqui é subir? Isso, ou isso. Ou isso daqui é subir? Sobe por aqui, ó. Continua o movimento. E aqui chega no final da escada, basicamente. Beleza. Eu vou tentar chegar perto, pelo menos, do... Ou eu tento fazer... Bom, eu acho que vai ser uma bosta tentando fazer o cara dormir, né? Acho melhor, por enquanto, guardar as magias. Eu vou tentar me aproximar do Dalek, nem que seja pra tentar entornar uma poção invisível na goela dele. Beleza. Rola... Will? Estou indo! Você dá um passo aí, cara, e o mundo fica tudo lento ao seu redor. Sua vez, Alec. Eu estou me sentindo rápido perto deles. Ah. A melhor parte, eu não faço ideia que o Ilion tá aqui. Ele tá invisível. A menos que ele tenha falado alguma coisa, ele tá invisível. Fox, continua subindo! Fox não está nesse castelo. Fox? Max tá mutado. É a grupa! Ah, decida-se! Frege! Eu vou tentar recuar um pouco, velho. Beleza. Tô na área de ameaça dele, né? Ele parece ter uma área de ameaça grande? Normal. É um tamanho normal, também é só os quadrados em volta dele. Tá, então eu vou tentar dar um acrobatics pra sair da área de ameaça dele. Beleza. Dou uma batida na bota de Daredevil e vou pra lá. As suas botas são umas peninhas assim, as pernas ficam um pouco mais rápidas que elas deveriam estar. E rola! 35. Tem bônus de mais quanto por estar usando esse negócio? Não, já tá com bônus. Ah, já tá acostumado já? Não, passou, pode andar. Metade, né? Metade. Tá slow? Não, mas é por causa que quando eu dou acrobatics pra sair, passar dentro da área de ameaça, eu não sou metade, né? Sim. Eu posso dar double move agora ou acaba a minha ação? Pode agir agora. Isso foi uma ação de movimento só. Então eu dou uma segunda ação de movimento. E conforme você vai andando, cara, os tentáculos continuam descendo. Porém, eles param de te acompanhar. Eles param no Ilion. Que bosta.
Então você vê lá, basicamente, né, o... Você vai descendo, e o cara não conseguindo bater no tentáculo, expulsar o tentáculo, assim, vamos, vamos, temos que impedi-los. Aí quando chega aqui, cara, eles param e continuam batendo no tentáculo aqui no Leon. E rola aí o Fael. Ah, dessa vez não foi. Agora está todo mundo lento. Vez do anjo. Cara, o anjo vem até aqui, saca uma Javelin em você, Falx. Volte para o fogo do inferno! Cara, você levanta o escudo assim e bloqueia novamente a Javelin. Você todo aquele fogo em volta de você e você não queima nem um fio de cabelo. Imprestável? Imprestável aí, Falx? O tentáculo parou no Ilion, não no imprestável? Opa! Tem um imprestável. Obrigado. Eu esqueço que ele existe às vezes. Então, eu falo em imprestável aqui. Eles estão fazendo onde eles estão mesmo, não mudou muita coisa. Ok. Tá, o imprestável voa até lá em cima, então. Então ele voa 25, basicamente. Não, 25. Chega até aqui, mais ou menos. Então, o imprestável vai pulando e junto com o imprestável vai a imagem de Omedai e a imagem do cara combatendo o imprestável, sabe? Basicamente. E Omedai tem repente grito, os tentáculos voam! E eles estão lá, eles saem da escada, enfrentam o negócio, como se tivesse um grande chão, aí enfrentando, pelando com o escudo, com a espada, tchá, tchá, tchá. Falks. Eu ando 5, porque o Dalek tá na escada. O Dalek tá na frente. 10. Dá pra andar até aqui? Onde? Desculpa, eu tava vendo. Aqui. Aqui onde eu estou. Dá sim. Então você anda os seus incríveis 10. Teras. Esse é o seu terceiro turno lento já, né? Acho que é, não tô contando. Acho que é. Você foi o primeiro que ficou lento dessa galera, eu acho. Dois quadrados. Pode. Pronto. Cara, tá muito exaustivo andar, tá muito, cada vez pior. Você está fatigado. Que maravilha. Só marcar na sua ficha. Gellius. Quanto que eu posso andar? 20. Aliás, 10. Você não tem alguma coisa que aumente sua velocidade pra você... Do arquétipo? Não. Com armadura? Não. Ele vai ter quando ele virar Hell Knight, eu acho. Ele não é Heavy Armor? Heavy, não sei das quantas. Armor? Ah, ele deve ser bom com armadura média já, mas essa armadura pesada ainda não deve ter reduzido, acho. Beleza, então você anda 20, seu segundo turno, né? O terceiro turno que fica exausto. Então você anda um pouquinho. Cara, tipo, vocês estão muito devagar, muito cansativo. Os tentáculos passando por vocês, aí tá difícil de andar. E Leon? Bom, o Falco mandou reagrupar, então vamos reagrupar. Você anda 15. Você anda um pouquinho eu mais. Sei. Eu vou avisar, já vou avisar os dois aqui. Eu estou aqui! Outro fantasma! Tá, Falco, e agora o que a gente faz? Lento. Ah, tá no sétimo nível que ele pega. Armor Training. De Fighter normal. Dalek, o que você faz? E agora, Fox, o que a gente faz? Engole uma poção aí. Eu engolo uma poção, cara. Beleza. Dá pra fazer isso com Slow, né? Dá. Devagarzinho. Você vai engolindo a poção devagar, mas o líquido vai fluindo bem rápido. Eu engasgo e morro. Pior que não, cara. Pior que não. Devagarzinho. Oh. Beleza, ele acabou de fazer propaganda de Coca-Cola e Sprite. Beleza. O anjo, não! Não permite que isso aconteça. Esse negócio é o quê? Ah, não sei. Nunca vou fazer esse ataque na minha vida. Não sei como ele funciona. Deve ser uma ação... Quer ajuda? O que é? É o...
o Wind Attack. Ele vem até aqui e ataca você, Peppa. Levanta a espada dele. Eu tô invisível. Ah, é verdade. Então, Dalek. Levanta a espada. Se você acertar, você esquivou. Se você acertar? Os dois. Não, você acertei. É, 27 de dano. Ai, ai. Para de me perseguir, criatura! Tô seu menos amadurado deles. Você curou 3? Você tomou essa poção de merda? Você não tinha uma poção melhor, não? Claro que tinha. Imprestável, Falks, vejo vocês. Ok. O Imprestável termina de subir a escada. Ele é o herói da aventura. Imprestável chega até aqui, né? Tipo, chega até aqui no final da escada e tem um buraco, ele sai lá fora, mas depois eu mostro. E o tentáculo continua subindo junto com ele, né? E quando ele, tipo, coloca a asinha no último degrau do tentáculo, eis que o tentáculo consegue agarrar o pé dessa primeira figura fantasmagórica, né? Do Dricopolos. Pega ele, agarra, roda no ar assim, e atira ele no chão com tudo. Olha! Vai gritando. E atravessa o assoalho, já que é um fantasma, né? Ah, e bate no chão. Vocês ouviram um impacto disso acontecendo, reverberando pelo castelo inteiro. Um sino batendo. Quando isso acontece, a lentidão de vocês desaparece. A figura de Amedai desaparece junto. E vocês ganham haste. Cara, eu ainda tô fatigado? Fatigado você ainda tá. Mas tá haste. Você está fatigado, mas com pressa, basicamente. Carai. Tá bom. Beleza. E eu vou gastar meu último Cure Moderate no Dalek. E, tipo, enquanto o mundo andava cada vez mais devagar e tal, vocês andando, de repente ele começa a andar super rápido. Vocês veem tudo devagar em volta de vocês. Tchuf, inverte. As pernas de vocês parecem que ganham velocidade adicional, sabe? Parece que tem tentáculos agora prendendo a perna de vocês pra puxar vocês pra cima em vez de puxar pra baixo. Eu sei que é uma piada tosca, mas parece que o jogo virou, não é mesmo? Cura 11, Dalek. Obrigado. Beleza. Teras? Eu ainda posso me mover, né? Ah, pode se mover. Pode se mover. Então... eles ainda agem depois de mim, então eu vou... Quanto de velocidade a mais eu tenho com haste? Mas... É o dobro. Mais 30 até o máximo do seu dobro. É. Ah, beleza. Você dá 40. Carga! Você vai correndo... 30. Pela escada, assim. Teras. Vou andar 40. Não sei até onde consigo chegar. 1, 2, 3. Você é o nosso herói. Peraí, eu tô contando aqui pra você. Chegou aqui. Ok. Tá, eu tô aqui. Rebenta esse anjo meia boca. Ele tá voando? Cara, ele tá me batendo. Ele tá voando, mas ele tá perto, tipo, na altura do chão, na altura da escada, sabe? E tá batendo ele tava Dalek. A distância de melee. Uhum. Sim, sim. Ele tá na altura do chão. Ele tá voando, mas tá na altura do chão. Tá, mas eu não tô aqui, eu tô aqui. Você pode parar aí se quiser. Você pode parar aqui e bater nele se quiser. Inclusive. É, eu vou. Ele chegou aqui também, não? Aqui também. É, vou bater daqui então. Você vai andando rapidinho, levanta o seu martelo. O pé acabou, né? Deve ter acabado. Era rápido, já foram 5 turnos. Deve ter acabado já. Não, tem um último turno de Prera ainda. Ah, beleza. Então tem um turno valendo ainda. Ok. Agora meu martelo não tem uma subida. Vamos lá. Espero que seja certo isso aqui. Eu rolei mal por bosta. Ih, cara, bate na armadura dele e vai deslizando assim. Pra armadura dele. Faz um pequeno arranhão assim. Mas nada que o ferisse. Gravemente. Gellius. Você anda um quadrado e tá aqui. Puf. Pode andar mais ou bater na criatura, se você quiser. Rebenta ele! Você pode dar um ataque nele, você deu um passe de ajuste, se você quiser.
Você tem uma espada mais dois. Cuidado! Regaça com ele. Perdemos, Gellius. Você pode bater mais uma vez. Tá ótimo. Você pode bater mais uma vez por causa do haste. Verdade. Rola o ataque de novo, conta só o primeiro. Yes! Yes! Rapaz! Confirmou ainda, hein? Ai, ai. Nunca duvidei. 22 acertava? O 22 eu contei que acertou. O de cima, né? Foi mais um, né? Da, do haste, mas o do player deu. Ah, é. Tem mais dois ainda pra eles acertarem. Então, cara, você vai correndo assim, subindo ali. Ah, dá um passo pra frente, dá uma espadada. Ele abaixa assim, você corta uma pininha na asa dele. Aí você aproveita e desce a espada com tudo. Pá, pega no braço dele, assim. Ele perde um pouco de equilíbrio nisso, cara. Você aproveita e finca a espada no peito dele. Ele... Oh, não! Caio, soma... Peraí, você somou o 17, o 21. O segundo ataque não pegou, não? Peraí. Eu somei 17, 21. Ah, aqui é 17 e 21, tá certo. Só esse ataque aqui. O segundo ataque não... já pegou. Não, mas... Não. É, então... Não teria mais... É, sim, sim. Eu já tinha dado dano daquilo lá. Ah, tá. Já tá contabilizado. Ah, mas, é, mas você deu dano com o prayer? Prayer tem mais um de dano, né? É, peraí, um prayer não dei. Então tem mais 3, porque tem crítico junto. Prayer não tinha consumado, não. Tá certo. Então eu dei menos 3 aqui, agora tá certo. Ah é, que eu tô fatigado. O anjo levou uma puta de um golpe, ele ficou desestabilizado aí. E Leon? Eu consigo pedir cooperação pro Fael invisível e dar poção pra ele invisível? Alto baixo, Leon. Se eu fosse você, eu não faria isso, cara. Se fosse um personagem mais, isso, então. Mais lá, alfa, assim, eu acho que eu deixaria, mas o Dara que é complicado. Você vai tomar uma. Você vai tomar então, uma cara. Eu não vou fazer isso, não. Tem alguém que quer enfiar alguma coisa na minha boca? Tira, tira! Então tá bom. Então. Eu vou. Acompanhar aqui o. O Falcos na subida dele. O anjo tá muito machucado. Você tá vendo ele, não tá? Bastante. Você vai fazer alguma coisa ainda? Ou se eu pulei seu turno, você vai fazer alguma coisa? Não, pode me pular. Eu uso uma magia, mas eu tô quase sem magia. Porcaria. Dalek, sua vez. Ah. Então chegou a cavalaria, cara. Chegou o Gellius dando crítico no anjo. Chegou a cavalaria. Ah! Você vai pagar por ter me batido, criatura! Gellius Terras! Batem nele! Como passe de ajuste? Oi. Eu tenho força suficiente pra levantar o Dalek? Tem? Com certeza, com certeza. Eu vou bater nele com o Dalek. Mas isso não, por favor. Você não pode fazer isso, vai contra as regras do contrato, tá? Tá bom. Ele dá um passo pra trás, pousa assim na... Como que fala? No corrimão da escada, olha pra vocês. Nos encontramos no topo do templo. Ah, puta que pariu, vai foder, velho. E teleporta. Como vai? Ele vai recuperar a vida, né? Tan. Ele recuperou todas as vezes até agora. Não é justo. Cacete, mano. Ele vai pagar ainda. Conto com vocês, pessoal. Beleza, chega aí, galera. Beleza, vocês têm 10 turnos de rage, já foi um. Ah. A gente cura rápido, cara. Nossa. Dois. Vamos andando e curando enquanto você caminha. Curando e caminhando e seguindo a atenção. Três. Isso aqui tá sendo tudo no Dalek. É ele que é machucado, eu acho. Tô com... 28. Só ele que pegou direito. De 58. Fica do meu lado aqui. Ok. É, porque você tá com a vida escondida. Desse lado. Ok. Quem que você tá limpar, aqui, cara? Pronto. Aparece a vida, Rafael. A vida tá escondida. Que foi, musgo? Não, apareceu um TJ menos clear ali. É, o comando pra limpar a iniciativa.
Só que eu esqueci de colocar o exclamação na frente, aí apareceu no chat. Ou seja, vai ter luta daqui a pouco, né? Sim. Tum, tum, tum. Sempre tem luta. Quanto você tá, Dali? Eu não tô vendo esse update. Tô com 47 de 58. Beleza. Não tá aparecendo em minha vida? 6 turnos. Demorou pra fazer update. Então, 7, 8. E tá bom, tá bom. Esse foi o último turno. Esse foi o último. Bora lá, galera. Ah, tem, vamos lá. De rage ainda, eu acho. A gente chega rápido lá, Caio. Beleza, vai ter um discurso, mas não se preocupem, tá? O discurso não é feminino. Não... Caio, eu tomo uma poção de visibilidade. Beleza. Não pergunto porque eu não fiz isso. Estão escurecendo as coisas, tá? Tudo bem, é uma escuridão invisível. Beleza. E vocês chegam aí. Tá faltando... Ah, é o Gareth. Mas me prometeram Nevelyndor. Ah, deixa assim. Então, tá faltando, né? Fomos enganados. Eita, porra. Nenhum muro cerca esse espaço circular acima do templo. Em vez disso, os pilares, regularmente espaçados, estruturam arcadas abertas ao redor da circunferência da câmara e suportam um telhado abobadado acima. Em um plinto sobre o centro da abóbada, há uma estátua de pedra que retrata uma mulher alta, armadurada, que entrega uma espada longa, elaborada, para um jovem nobre ajoelhado. Você conhece, cara? Essa figura, essa mulher, é a Yomedai, e esse jovem ajoelhado é o nobre que vocês acabaram de ver na ilusão. E ela tá entregando uma espada pra ele. E não é qualquer espada, é a Hurt's Edge, a espada que começou toda essa putaria aqui da Glorious Reclamation, a espada de Yomedai. E, no topo da torre, vocês veem, meio que de costa, quando vocês sobem, vocês vão subindo de vida pra vocês assim, os poucos, sabe? Vocês veem essa figura aqui. Peraí, cadê? Tá no lugar errado. Opian Nevelyndor. Ele vira assim, olha pra vocês e pergunta: então são vocês? Vocês estão tentando acabar com a paz de Cantária? A paz que nós conseguimos conquistar com fogo e com ferro? Me digam, por quê? Por que fazem isso? Você vai responder, Fox? Ou eu respondo? Pode responder. Tudo que vocês trouxeram foi apenas uma mentira. Vocês não estão trazendo a paz aqui de jeito nenhum. Vocês estão trazendo só a discórdia e a anarquia. Se vocês não tivessem vindo pra cá, nós não estaríamos aqui e as pessoas não teriam morrido em nome de sua causa. As pessoas morreram porque vocês as mataram. Porque vocês interferiram, criatura. Se não fosse essa guerra pragmática que vocês estão criando aqui no reino, nada disso estaria acontecendo. Kiliax estaria em sua própria paz. Teras, você percebe que há dúvida nele, sabe? Tipo, apesar de ele estar tentando se expor aí como clérigo, fodão, a pessoa que tá tentando, tipo, dar uma ação de mata, você percebe que ele, de certa forma, uma parte dele acredita no que você acabou de falar, no que vocês acabaram de falar. Ele realmente tá em dúvida se tudo que eles fizeram até agora realmente foi válido de alguma coisa. Eu vou dar um passo pra frente, cara, e falar com ele. E só que sem a atitude negativa e agressiva dos meus companheiros. Como é que é o nome do amiguinho dele mesmo? É... Trichus alguma coisa. Trichus... Não lembro. Trichus. Beleza, eu só viro pra ele e falo. Então, né, Nevelyndor. Trichus merecia morrer. Quando você fala isso, você vê, assim, uma soma de dúvida passando pelos olhos dele.
Eu não sei se ele merecia ou não, mas colocarei um fim a tudo isso. Seja acabando com vocês. Valia todo o sangue derramado de Keliax? Ele tá uma estremecida assim. Ele descobriu agora. Eu me dai, me julgue. Julgue-me se eu fui digno de lugar de tudo isso. Se eu vencer este combate, Emedai mostrou que eu estou certo. Se eu perder, então tudo que eu fiz não valia de nada. Foi tudo uma ilusão. E a vida de meu amigo foi perdida em vão. Venham! Vamos exigir isso num combate. Você pode ter certeza que será julgado, mas não será pro Emedai. E podem rolar a iniciativa. Lembra que tem todo mundo bônus de mais um na iniciativa por causa do último turno de haste. Uou. Eu não coloquei esse bônus. Dá mais um de iniciativa? Não. Tem que colocar mais um ali pra mim. Não, haste não dá mais um de iniciativa. Não? Ai, tô perto de iniciativa. Não. Acho que não. Dá muita coisa. É que geral você usa o haste. É ataque, dói. Pode sem a D&D. Vocês estão vendo o nível Ingor, né? Sim. Não. Ah, nossa, não. Ele tá no lugar errado, gente. Desculpe-me. Eu não leio ele errado, você tá olhando. Eu tava olhando assim, tipo. A gente achou que era só cutscene. Não, ele tava aí. Você não leio ele errado. É. Desculpe. Deixa eu só acertar a iniciativa do Infeliz. Pronto. Ele tem 8 de iniciativa, é foda ser clérigo, né? Primeiro agir é você, Dalek. Dalek tem visível. Ele só vai pra frente. Em toda misteriosa, silenciosa e talvez idiota se o pessoal enxergar no invisível a atividade dele. Ele para ali. Ele tá meio que estudando o Nevelindo. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa de visibilidade, realmente não sei se eu tenho, não. Peraí. Beleza. Ilion, sua vez. Vamos começar a brincar, então. Vou dar um Ray of Exhaust no Nevelindo. Pega? 16 de toque. Pega sim. Então ele tem que fazer... Fortitude. Fortitude 19, ou ele, se ele falhar ele tá exausto, senão ele tá fatigado. Beleza, eu passei. Então eu sou fatigado. Então, tá fatigado. Fatigado eu tenho penalidade de ataque só, né? Tem outra coisa? É só isso mesmo, né? É, menos um em... Fatigado é menos um em força e destreza. Beleza, vou colocar aqui menos na minha ficha. Caso, né? É, se você marcar, tem fatigado só. É, eu vou marcar na ficha. Não sei se você consegue marcar pro NPC. Os importantes eu consigo, porque tem só pra eles. O foda é quando eu tenho, tipo, 20 desses iguais, eu não tenho o que fazer. Ele, como, tipo, tem um Nevelindor só, né? Opa, spoiler. Aí dá pra marcar. Fatigado, pronto. E ele dá uma fraquejada assim. A canseira física não pode deter os preceitos de Emedai. Vez do anjo. Cara, o anjo voa até você, Teras. É voando assim. E todo mundo aqui, inclusive o Dalek, rola o Will pra mim, por favor. Caralho. É uma aura que tem. 23? Passa? Acho que sim. Passa sim. Melhor que isso, vai ser difícil. É nóis. 9 passa? Não. Passa reto. Eu é só o primeiro que conta. Isso de ser 19, gente. Quem passou? Nossa, acho que eu passei em cima. Eu. Falta o Dalek. Se somar os dois ali, eu passo. Ó, quem não passou tem menos 2 em ataques e menos 2 em saves. É isso não, ataques e CA.
Então, não passaram. Ataque, sei, save. Não sei se. Isso. Acho que são isso. Como mesmo. Como que eu marco isso? Eu vou colocar aqui na sua. Você pode colocar um bônus que tem penalidade, se você quiser, mas. Um buff com penalidade. Eu marquei aqui. Quem não passou foi o... só os dois aqui, né? O Impressal passou? Não. Então, tá aqui. Beleza, vamos. E ele vai andando até aqui. Ah! Levanta. Você tá invisível, Peppa? Não mais. Ah, então ele ataca você. Ah! É, 25 com 4 de fogo. Ador. Imprestável e faltos? Peraí que eu tô setando. O que que a aura do Archon dá mesmo? É, menos 2 em ataques, menos 2 em AC e menos 2 em saves também? Peraí. É, não, é ataque. Ou dele é diferente, não sei. Ataque. É, os três. É que tá. A vírgula tá no lugar errado, estranho, que eu fico perdido. Mas é, exatamente. É, ouvindo coisa de Archon, geral. É igual. É que a vírgula lembra sempre perco nessa vírgula. Ok. Então eu mando emprestado aí pra cima do Ophion. Né? Que bosta isso aqui, hein? Beleza, cara. Eu puxo uma varinha de prayer de novo. Beleza. Isso deve dar um counter em alguns desses efeitos por enquanto. Então você levanta sua varinha e abençoa todo mundo. É. Ou amaldiçoa todo mundo. É, prayer. Depende do ponto de vista. Beleza. Só rola um spellcraft. Um spellcraft não, como fala? É, 5 turnos, né? Eu sei. Cara, eu acho que tem um detalhe importante. 5 turnos. O quê? Nevelino vendo no escuro? É, ele tá vendo no escuro, não se preocupe. Beleza. Tipo, ele já viu muita coisa, já viu muita gente lutando no escuro aqui, ele se precaveu em relação a isso. 20 mais... Não. Não passou na... Na Spell Resistance do Lindaliel. Beleza. Então ele não está com essa habilidade, todos os outros estão. O Venido tá, porque ele também não tem nenhum ponto especial. Bem, Gellius. Oi. Sua vez. Rebento anjo! Puto que se curou. Tá, eu vou dar um passo. Esse cara não se curando, ele também curou. O Ophion também curou ele, ué. Eu contei os turnos que vocês gastaram curando. Eu fui curando ele. Ô, oh, rapaz. Gellius não brinca em serviço. Ainda bem. O Gellius tá passando pro lado e dá duas espadadas no anjo. Ah, esse ainda é o nosso turno com haste? Sim, pode bater mais uma vez. Ah. É. Tem mais do Prayer ainda de dano aqui, acho que o Prayer não deve estar contando. Acertou por conta dos bônus todos de Prayer e Haste na faca acertada. Então você ficou pá, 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 batendo no anjo. O que você tem, Gellius? Pá, pá, foi uma pancadaria violenta aí. Ophion. Tô me sentindo anticristo. Bem, nós temos o nome do episódio. Ai, ai, ai. Vamos ver que magias eu tenho preparadas aqui. Nananá. Nossa, aqui é barulho de cansaço da magia. Eu quero saber as listas de magias dele. Eu não fiz bonitinho? Aparentemente não. Que droga, peraí. Tem que fazer do jeito antigo, tá aqui. Rapaz, essa magia aqui é a magia. Blight. Não. Bora de fogo. Não. Esse é o mágico. Holy Smite. Cara, ele começa a rezar assim. Omedai, me empreste sua grandeza para que eu possa
acabar com os infiéis e Santo Var Cantária. Começa a rezar. E cara, ele começa a crescer. Righteous Might. Uma aura em volta dele. Ah, não é Righteous Might, é outra coisa. É? Righteous Might? É. É. Mas tem aura? É que isso é outra coisa. A armadura dele começa a piscar. E todo mundo rola, acho que vai ser todo mundo, acho que tem um alcance. Ele virou uma árvore de Natal. Todo mundo a 20 pés dele, deixa eu ver. Só eu acho. Só o Dalek. Mas eu não uso, então. Pois eu uso. Então não teve aura. E ele cresce, cara. Aqui tem uma magia específica que você cresce, você tem uma aura de fio, uma coisa assim. Ah, não conhecia essa. A armadura dele, ela tem uma aura de Arconte também. Talvez seja só de... De Source, né? Peraí que tá... Desceu o token e fez o Rolling travar, gente. Ele... Tá grande demais aqui, eu não tô conseguindo ativar o buff. It's over 9000! Aqui eu vou ter que fechar o Chrome. Vamos? Funciona? Vou dar F5 aqui, não vai ter jeito. It's so big it broke the game. Tá voltando. Enquanto isso... Enquanto isso seria eu, mas... Não sei se quer fazer mais alguma coisa. Ele vai se aproximar de vocês só, eu acho, mas... só quando eu voltar, quando ele voltar. Eu acho que vou desabilitar a eliminação nesse mapa, afinal de contas... Não tem muito mais o que esconder. Exato. Então isso deve deixar mais leve também, pra mim. Beleza. E ele anda até aqui. E atrás da estátua de Amedai. Teras, sua vez. Você ainda está no Reich. Pois acabou isso. A hora vai chegar, Open. Mas primeiro é a hora desse anjo. Eu vou andar pra cá. Sim, eu já estava vendo. Assim. e eu vou gastar uma Swift Action e meus últimos dois negócios de Fervor pra usar minha habilidade de Sacred Weapon e deixar minha arma Unholy. Oh. Sua arma começa a exaurir uma aura negra em volta dela. Já tá com haste, gente, é só isso. Primeiro ataque. Meu segundo ataque. Rapaz. Acho que você matou um bicho. Eu acho que eu não confirmei por um, cara. Você tá flanqueando. Não, mas ele tá 22, cara. Tá acho contando que o bônus do haste, tá contando o bônus do fair. O problema é que eu tô fatigado, cara. Se não tivesse fatigado, droga. Cara, sua arma agora é evil, né? Você ignora... É, tem mais 2d6 ainda. Esse aqui isso? Cara, mais 9 de dano. Bate no anjo, assim, de um jeito que o anjo não esperava. que isso? Dalek. Você não está mais rei. Eu sei. Eu vou pra trás, Nevelindor, e eu gasto mais um turno estudando ele. Você estudando Nevelindor, isso que tá fazendo. Entendi. Só a habilidade sua. E Leon? Eu vou dar um passo de ajuste pra cá e vou subir de novo. Você vai usar... Vanish. E assim as roupas dele ficam mais brancas. É. Melindriel? Aí, sou eu. Ah, não, pera. Eu dou um passo de ajuste aqui pra cá. Levanto a minha espada de ataque de fogo e vou rodar a baiana, cara.
Caralho. Mas tipo, vira um furacão, cara, e vai atacando todo mundo. Ó, Teras, Gellius, Falks. Ele fez o quê? Ele deu um range de ataque? É. É. Ai, ai. 26 pega você, Teras. Pega. 23 de dano e 1 de fogo. Tá, ignora de fogo, 23, vai cair pra 18. Gellius, 26 te pega? Por 1 pega. 23 de dano e 2 de fogo. Falks, quanto é a sua CA? 21, se não me engano. A sua vai doer. Achei que deu um crítico. Caralho. Mais 2 de fogo. De novo. A gente tem mais um Resurrection. É, sinta avisar, mas eu caí. Droga. Você caiu morto ou você caiu desacordado? Desacordado, por enquanto. O cara tá com uma fireball aí no meio, velho. Só tem uns três assim, a espada pegando fogo. Acerta o Teras. Acerta o Teras, ele resiste. Os dados, cara, são os dados. Você que é o clérigo de Asmodeus, cara. Você que tá chamando isso pra você. Imprestável. Você não morreu ainda, você ainda, ainda é seu aliado. Morrer ele, talvez não fique aqui. Falks? Ah, pessoal, pode ir, desculpa. É o imprestável, eu acho que o Fox tá caído. O imprestável ataca. Beleza. Christian acabou, né? Bem, ele errou. Ele fica invisível depois disso, né? Tchuf. Fox, onde você fez a sua marca do pacto com os Truni? O pacto dos Truni, eu acho que tá na testa. Sua testa começa a brilhar com esse sangue assim. Obrigado por lembrar disso, porque se ele tivesse dado mais um de dano, eu tinha morrido. Você começa a regenerar. Você ganha, você recupera um de vida e estabiliza. Gellius. Você vê o Falks caído no chão com a testa brilhando em sangue. Não. Tá, eu vou ignorar esse batendo no nome do Ariel. Vai lá. Isso, acerta o primeiro golpe. 8 de dano. Você bate nele, ele tá bem machucado. Ele ainda tá em pé. Não! Opian. Ele dá um passo pra frente. Agora sim, eu ativo a minha armadura, ela começa a brilhar, assim, fazendo um grito de leão. Remalhar a armadura dele, que tem os leões desenhados. Agora sim, todo mundo rola o Will. Inclusive, quem tá invisível, por favor. Acho que menos o Falks, que eu acho que não tô na hora dele. Nem do Teras. Ah, 15. Menos o Falks que morreu. Não, eu tô sim, cara. Por que dá bônus em save? Ah, tá sim, tá sim. É porque ele tá maior. Eu peguei o lado errado, Todo mundo, na verdade. Por que dá bônus em save? Acho que não. Prayer dá bônus e mais um save. Então 16. 20. 17. Todo mundo passou. Todo mundo passou. Esse DC é 14, cara. Todo mundo passou. É, item mágico, tem um CD, bosta pra caramba. Mas ele vira assim, aponta a espada pra onde o Peppa estava e fala: nossa, eu tinha mais... desaparecer frente a Yamedai! Invisible Purge. E sai uma aura em volta dele, revelando todo mundo invisível em volta dele. Ok. Que engraçado. E de repente, olha, tem um Dalek aqui atrás. Ele olha assim. Olha lá. Olha só. Dois pombos com a cajadada só, basicamente. Teras, sua vez. Tem que terminar o anjo, né? Agora vai ter menos um. Vamos lá, porrada no anjo. 1. Você levanta o martelo, assim, ele tá meio baqueado os golpes com o Gellius, vários cortes, ele voando pelo telado. Você levanta o martelo, assim, e olha a têmpora dele. Ele dá uma tremida, assim, estremecida, põe a mão no chão, assim, e cai, desacordado. Mas não matei ele, tem mais um DC. Então, pode ser que você mate, ele tá a menos 9 atualmente. 4, menos 13, então. Deixa eu descobrir quanto é minha... É capaz minha que ele constituição. Ele tem mais que os 13, né? Muito pouco. Ele tá vivo ainda, resumindo. Dalek.
Ok. Você quer se esconder atrás da estátua de Yomedai? Eu tô pensando seriamente em fazer isso. E grita, Yomedai, me proteja! Foi só o Fox cair, né, cara? Converteu, né? Converteu. Ah! Nevelindo! Agora você me vê! Stealth agora. Cara. Eu fico quieto. Cara, eu vou rolar, eu acho que não tem a menor chance de te perceber. Tem a menor chance. Não, eu rolei 14, não. Nem fudendo. Meu Deus, ele é muito rápido! Ele é muito rápido, não consigo, não posso ver! Não posso ver seus movimentos. E Leon, sua vez. Acho que eu vou virar uma poção na boca do Falcos. Beleza. E a gente vai precisar das habilidades dele daqui a pouco. Quanto que é a Moderate? É 2d8 mais 3. Então o Leon saca uma poção, abre a boca do Falcos e começa a enfiar coisas na boca do Falcos. Peraí que eu quase fiz bosta. Quase rolei d28 mais 3. Complicado, hein? Então você cura 8. Acho que você trouxe o Fox de volta. Não, ainda não. Bem, o anjo... Tribute. Perde mais um. Menos 14. Eu acho que o anjo morreu, cara. O Teras tá aí do lado. Deixa eu ver quanto eu tenho de... de constituição. Ele não tem fast healing, não? Acho que não. Eu tenho 23 de constituição, eu tenho um pouco de vida ainda. Eu tenho um pouco de vida pra gastar aqui ainda. 23? Imprestável? Imprestável é pegar a distância. Eu curo um. Beleza, você cura um, você tá com menos um só, né? No próximo turno você já tá estabilizado, já tá ativo novamente. Gellius. Tem um anjo aqui caído e o Opian. Aquele puta mão aí do seu lado. O que você faz? Dá um abraço nele, cara. Charge, que foi, Gellius? Consigo dar charge nele? Não, porque tem um quadrado só. Mas não, consegue andar e bater. Dois. Você pode andar, dá um fazer ataque. Ajuste e dar um full ataque. Sim. Ai, deixa eu ver se... Do povo. Boa! Au! Faltou um. Não, não tem. Deixa eu ver se a minha seta certa, que eu acho que não tive Righteous Might. E quando eu ativo, eu acho que eu perco um pouco de ataque. Deixa eu ver aqui. Não, você perde um pouco de defesa. Defesa, porque ficou grande. Mas acho que você ganha damage reduction também. Deixa eu ver aqui. Pelo seu tamanho, você vai perder dois CA, porque você vai perder um de destreza e um do tamanho. Então, se você é normal, vai cair em 2. Deixa eu ver, vou botar minha CA. Só que você bem, deve. Você me acertou, musgo. Redução de dano, sim. Mas parte do seu dano é absorvido pelo corpo protegido de Medai e de Neverinda. Mas você. Acertou um golpe. O outro de baixo foi quase. Você não tem nenhum bônus pra chorar aí, não? Prayer tá ativado. Prayer tá ativo. Você tá contando ele? Eu não tô contando nenhum bônus. Só então, acertou... beleza. Então, acertou o Prayer, tem mais 2 de dano ainda. Então, você acertou os dois golpes, você vai pra frente e tá... Pá, pá, no Nevelinda, ele... Oh! Vez dele. Agora... Tem que ver que feat ele tem. Peraí. Pô, oh, que porca miséria, hein? Não tenho. Cara, gastei tudo. Ele o quê? Flash Channeling. Ah! Quick Channel. Ele pode trazer o Indaliel de volta. Eu não tenho nem o Selective Channel, cara. Eu não vou usar Channel. Traz o Max de volta. Deixa eu ver se eu consigo com alguma magia... Converter alguma magia pra curar. Se for pra curar a distância, vai ter que ser Mass Heal, cara. Que é que nível, você sabe? A mais fraca? A mais fraca? Eu acho que é nível 5 ou 6. Não vou usar, não. Vai ter que ser na manha. Então, cara, ele levanta a longsword dele e bate em você.
Mas Rio é nível 5. Beleza. Sua CA? 25. Cara, você esquivou. De uma esquiva que esquivou da outra. Cara, o golpe foi muito forte. Você levanta assim, consegue proteger um golpe. E o outro você parte do lado, você consegue esquivar também. Foi muito forte o golpe, mas você esquivou. Teras. Nunca mais você vai bater essas asas e empunhar essa espada contra os agentes da Casa Trune. Eu vou destruir o medalhão, cara. Beleza. Você quer dar um coup de grâce ou você quer atacar? Sim, mesmo? Coup de grâce. Cara, e você não precisa nem rolar, porque tipo, eu tô com menos 14, você dá um crítico automático. Você esmaga a cabeça do anjo assim, levanta o martelo, pá, bate uma vez, puf, dá uma rachada. Levanta o martelo e bate outra vez, pá, mais uma rachada. Levanta o martelo, bate uma terceira vez, pá, espatifa o canto pelo telado. É onde ele rola, cara. E não tem parede esse local aqui, né? Vai rolando, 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 cai aqui da bisa, você vai batendo nas paredes do castelo, tuf, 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 caindo lá no chão. Cara. Eu vi o Opel falando: não! Você acabou de matar um ser celestial! Pagará caro por isso! Seria! Dalek, sua vez. Eu vou atrás dele. Já que eu tô aqui mesmo. Olha só, você tá flanqueando o Nevelindor. Flanqueando o Nevelindor e eu vou bater nele agora. Ha! Assim que o ataque sair. Eu errei, provavelmente. Beleza. Bem, errou, né? Bateu na armadura dele e o golpe foi indo pra trás. Ele vira pra trás assim: você está aqui ainda? Você não tinha desaparecido? Eu estou em todos os lugares! Sua vez, Ilion. Ele não deve estar com muita destreza atualmente, né? Ah, nunca teve muita. É um clérigo. Vamos tentar derrubar a espada dele no chão de novo. Olha a iniciativa dele. E me diz quanto de destreza que ele tem. É que atualmente ele ainda tá fatigado, gigante, essas porra tudo aí, né? Também, também, tem isso. Também. Eu vou dar um grease na espada dele. Só que não é apenas um grease, é de novo o grease melhor. Porque eu não vou ter dois botes. Qual que é o DC do seu super grease? Eu acho que é pra ser 21, que eu acho que tá errado esse negócio aqui. Não, é 20. Ele não tá marcando o DC. É 20. Beleza. Pessoal do chat, rola um D20 pra mim, por favor. Acho que tem que tirar 20. Não, eu tenho que tirar 19. Ah, é. Aliás, eu tenho que tirar 12, porque eu tenho Protection from Evil. Eu tenho que tirar... 19. Yeah, caralho, Trax! Quando a gente falou chat, a gente falou Augustelo, não Trax. Cara, e você cria aquela bola do lobo, assim, joga nele. Cara, ele vira do lado, assim, aos poucos. Tira o cabelo assim do olho, porque tá batendo um vento nele. Ele vê a bola vindo, ele abaixa assim, passa por cima da cabeça dele. Quase pega o Dalek, mas ele esquiva dessa bola de lodo. Imprestável. Eu curo um no começo do turno ou no final do turno? Pode ser o começo. Então com zero eu tô de pé? Sim. Beleza, então. Eu comando que o imprestável venha até mim. Aqui é um min bastante próximo. E no chão eu ainda vou me dar um Channel Weaver. Beleza. Bonito. Com o Channel é uma bosta que já vi na vida. Todo mundo pra 6 aí, por sinal. E o Orc já... toma 6 ou 3 de dano. Já vi piores. Toma 3. Serve de consolo. Você explode em energia maligna vindo do seu servo imprestável. Que vocês curam 6. Gellius, sua vez. Último turno de Freyr, gente. Eu tô flanqueando, né? Tá. Sim. Então tem que colocar o bônus do flanque.
Rapaz, o Gellius tá... tá com tudo, tá hoje. Nervoso, hein? O Gellius tá solando o Nevelindo, cara. Fá, fá, tá. O Nevelindo tá impressionado com ele, porra. Esperava isso não. Não contaram que essa galera era boa. Mas o Nevelindo... ele vendo que tá começando a ficar complicado, ele dá um passo de ajuste pra cá. Melhor defensiva ou usa magia e foda-se? Eu não sei agora. Não tem muita... constituição. É... concentração. Concentration. Ah, eu uso a magia boa. Tipo, dá um ataque de oportunidade, Rafael. Ok. O ataque de oportunidade é um ataque normal, né? Não é, com... normal. Tá. Não é com o quê? Não sei o que você tá falando. Sneak attack. Isso funciona ainda. Se acertar, dá o sneak attack. Mas não, você não acertou ele. E ele conjura Divine Favor. Oh. Medai! Por favor, Medai! Eu preciso mostrar pra eles a justiça dos justos! E ele sente ainda você mais. Tá usando uma aula de retórica. E você percebe ainda mais com a aura ainda mais forte, cara. Ele tá com uma aura muito forte em volta dele. Ah, beleza. Teras. Eu vou jogar Surmount Affliction em mim. Tirar essa fadiga de mim, por enquanto. Oh! Quem lembra? Eu não posso dar charge, fatigado. Essa magia talvez resolva. Pode agir, eu tô só pensando na alta. É, só isso, porque eu vou ter que... eu não tenho mais fervor pra dar shift action. Ok. Dalek, sua vez. Ah! Fica parado, desgraçado! Do Acrobatics pra sair da área de ameaça. Acho que não funciona, né? Como? Não vou conseguir sair da área de ameaça dele hoje. Nem do pode dar duas vezes. Pode dar duas vezes. Com Acrobatics você consegue, eu acho. Então vai, eu dou um toquinho no Daredevil Boots e vou tentar passar. Beleza. 29. Passou. Pode ir lá. Eu venho até aqui. Stealth. Olha aqui, fica parado, cara, que para, né? Aí você pula atrás da estátua e se esconde assim, vai ter essa DVD. Aí ele. Onde ele foi? Pra onde ele foi? Não consigo vê-lo! Estou ganhando tempo! Mal se eu não fosse um clérigo de metal, eu quebrava essa estátua, você poderia vê-lo! Mas eu não posso quebrar a estátua, é heresia! E Leon, sua vez. Eu só posso tentar mais um Grease aumentado, aliás, eu só posso tentar magia de terceiro nível agora, minha última. Sua última magia? É o máximo que eu posso fazer. Sua última magia ever? É, olha no só, combate hein? Sim. Olha mas, só, depois hein? Disso vai ser só gotinhas de ácido. Vai ser só gotinhas de ácido. Vou tentar derrubar a espada dele de novo, vai. Beleza. Pessoal do chat, rola de novo. Não vale o Antraxe. Augustelos, por favor, nos salve. Ele para de me morder, gato. Não. Esse é o gato tá possuindo pro Medai, cara. Tá possuindo pelo Dalek. Não, Antraxe, não é pra você rolar. Ó, o Gominho Show rolou um 2! Boa! Gominho, você é show! Eu nomeei o Gominho MVP do jogo. Uhum. Eu também, viu? E você continua conjurando, cria outra bola de lodo na sua mão, atira nele, cara. Mas ele tá olhando, da onde você está? Procurando o Dalek, assim, ele não nota, cara. E chega na mão dele. A espada tá toda cheia de... ela cai no chão já? Cai no chão. Eu sabia que eu tinha sido útil. Emprestava e Falx. Beleza, vou por mais um de vida. Eu vou finalmente olhar. Putz, o anjo tá no chão. O anjo tem cabeça, você olha, talvez. O anjo tem mais cabeça. É, tem tipo um splash onde ele devia estar e o corpo dele lá embaixo. O que é agora? Eu tinha magia preparada só pra ele. Pro...
Cara, eu vou tentar uma coisa, mas eu acho que não vai funcionar, porque não era pra ele. Eu tava guardando isso. Dá um dispel no Dark Vision dele. Eu não tenho dispel. Eu só tenho um Bestow Curse. Bom também. É, vai ser difícil funcionar nele, mas... Você sim pode tentar. Não, mas é touch. Eu preciso me curar um pouquinho mais ainda. Sim. Beleza, eu vou dar um passo pra frente e eu vou... virar uma poção de cure light. Beleza. Por enquanto eu não faço nada. Gellius. Eu vou dar um passo de ajuste. Por favor, em diagonal. Não vai passando, não. Obrigado. E vou bater no... nele. Pode sim. Bater. A gente acabou o prayer. Acabou no seu turno, né? É. Acabou no meu turno. Tá. Cara, dessa vez ele levanta o escudo dele e bloqueia os dois golpes, músico. Eu tenho, não tenho espada, mas eu tenho escudo! Vou começar a bater com ele! Oi? E aquele... bônus negócio de mais um? Acabou de acabar. Não, de menos. Oi? Eu reduzia... Oi? Que tinha tomado o anjo lá. Ah, você tá com... Acabou, o anjo morreu. O anjo morreu. E aí? Tá contado já? Eu acho que você colocou na ficha, não? Eu não mexi nada, você mexeu? Eu não mexi nada na ficha de vocês. Você não mexeu, então acho que não tá contando. Tá certo. Os ataques chamam-nos até agora, mas... Eu pensei que você tinha mexido. Não, eu não mexi. Eu não mexi na ficha de ninguém, pra isso. Então você só bateu, ele bloqueou com o escudo dele. Vez do Opian. Cara... Ele dá um pau de ajuste pra trás. Olha pra você, Ilion. Criatura perversa! Vai embora daqui! Eu te expulso desse solo sagrado! Ele, Yamedai, tire-o daqui! Ele começa a fazer uma reza assim, cara. E... A mão dele, onde antigamente tinha uma espada, ele aponta pra você e sai um raio da mão dele que vai na sua direção. De quem? Do Leon. Vou rolar um ataque aqui. Bem, só pra dizer pra você, 30 te pega, né? Deve ser uns 29, porque deve ter uns bônus que eu tô contando aqui. Beleza. Então vamos lá. Ainda uma volta me pega. Isso vai ser divertidíssimo. Integrante, né? Isso vai ser divertidíssimo. Vamos lá. Até amanhã. Quanto é seu CMB? CMB cai pro Leon. É. Isso é defesa, ataques? É o quê? É, defesa. CMB. É. CMB 13. Cara, esse raio que ele lançou em você te atira pra trás. Nossa, cara. Lembre-se que eu tô na escada, tá? Oi? Não, mas aqui é aberto, ó. Ah, tá. Pra cá, ó. Quantos quadrados? Olha os quatro, com tanto que ele colocou. Tá dizendo aqui o que ele tem? É. Cara, isso tá no ar, basicamente. Você, cara, cara. Você tá no topo da torre do templo, cara. Você tá caindo. Junto com o anjo, eu tô vendo o anjo lá embaixo, né? Você tem que derrubar o Peppa. 20 de dano. Oh, nice. É. O Peppa está com 1 de vida! Maldita barra de eu só levanto, tiro a poeira dos ombros, olho pro anjo e custo. Calma, você não levanta ainda não. Ainda bem que o chão não era mais um. Teras, sua vez. Charge! Double rush nele também. O cara tá gigante, mano. Só que double rush. O cara é grande assim, velho.
Vamos lá. Eu, mas errei. Muito pouco. Ele levanta o escudo e bloqueia seu martelo. Puf, não vai enxerir com isso! Dalek. Ah, ele tá com muita certo. É, voa pra trás dele. Para aqui, eu já tô teoricamente flanqueando com Teras e eu vou dar um ataque. Beleza, eu não posso bater ataque porque eu tô sem arma, então fica à vontade. Eu tô em stealth ainda. Beleza. Chegou e acabou, provavelmente, mas sim. Acaba o seu turno fora do cover. Não, sim. Você acertou, viu? Tem mais dois do flank. Sua arma não é... Ah, minha RD é pra ser 5, mas sim. Tem RD 5. 21 de dano. Cara, ele tá sem ataque de oportunidade e ele tá com menos 4 na CA. Pra mim, menos 2 pra você. Rapaz. Chega aí, você enfia a cara costada ali. Ah, que isso? Ah. E Leon, cara, você não sabe como. Você abre o olho, você tá em cima do telhado do templo, vê aquela torre lá em cima. Você olha do lado, tem a cabeça esmagada do anjo, assim, o elmo dele, assim, do seu lado. Ele era eu consigo tudo. Entrar de volta no castelo? Sim, tá aberto. Olha, você estaria de cura antes. Em algum lugar aqui, ó, só que tipo, em cima, sabe? Não tô vendo, cara, não, não tô me vendo, você pode me pingar? Só que em cima, perto do telhado, sabe? Tá, você tem alguma janela por perto? Você... Tem janelas aqui, tá vendo as janelas aqui? Ou tem as portas da muralha, se você preferir. É, você pode descer por aqui e entrar pra mulher. Eu vou pras portas da muralha. Eu acho que eu não vou nem mais participar mais do combate, porque não tem mais nada que eu tenho que fazer. Eu vou andar calmamente e esperar vocês lá na entrada. Você sabe que tá todo mundo morto, cara. É, aí você tá com um de vida, você joga seu Last Splash. Dá 2 de dano nele, ele cai. Ok. Volta a gente pra lá, cara. Achei já. Beleza. Falks imprestável. Me pinga de volta, cara, por favor. É, tá no, é só vocês darem um zoom, a gente tá no canto de baixo. Inferior direito. Eu vou... Ah, ainda bem que eu não me movi. Beleza. Eu dou um passo pra frente, eu puxo a varinha de prayer. E eu peço pra... As modelos mandar o Opian e catar coquinho. Beleza. Pair de novo, todo mundo abençoado. Gellius. Emprestava fazer alguma coisa? Não. Eu consigo dar um passo de ajuste ainda, né? Consegue. Vai pro meu lado que você também pega flank. O quê? Você também pega flank aí, porque ele, porque ele tá grande. Mas, cara, ele levanta o escudo e bloqueia os golpes de vocês. Novamente, tiraram a minha espada, mas eu ainda tenho o escudo de Omedai. Alguém tira a porra do escudo dele. Beleza. Ele começa a concentrar e conjura uma magia. E ele concentra? Concentrei. Eu dei um Dispel Magic no Grease da minha espada. Pera, dá um... Qual é o seu... Quer ser level, Peppa? Pra Grease, 7. 7, você usou nível 7, né? Beleza. É difícil. É, é todas as minhas magias de conjurei não tem mais 3 no dado. Não, cara. A espada continua grudada, toda tchichelenta. E a maldição! E... É isso que ele faz nesse turno, porque... Vai lá, Terry, ele tá com menos 2 no CA. It's... É hora do pau. Caralho, velho. Olha, levanta o escudo dele. Não irá vencer meu escudo! Dalek. Esse escudo tá irritando. Caralho. Eu queria dar um desarme nele, mas eu vou bater porque eu sou o Dalek. Eu vou ataque nele. 20 que gira nesses dados, aquela esperança de que vai rolar baixo, então é um crítico. Tem menos 4 na CA pra mim.
Mais dois do flank. Mais dois do flank. Você acertou o crítico aí, confirmou? Mas acho que o segundo ataque você não acertou. Foi um belo dano. Ah, cara, pera. Eu morro. E como eu tô flanqueando, você acerta a mordida. Ele tem menos 4 também. Também, tem isso. E cara, você morde ele na perna dele. Ele, ó, vocês fazem cachorros com vocês? Ó, respeito! Não chamei somente cadela. Sua vez, Ilion. Só pra constar, o Grease dura 7 minutos, tá? É, eu sei. Não tem o que fazer, não. Olha lá, andando. Eu vou. Pode me pulando, eu vou andando aqui pelo castelo enquanto isso. Ele tá conhecendo o cenário melhor agora que tem que ir pra Se eventualmente eu aparecer aí, você volta a me perguntar as coisas, mas se não, pode ir pulando, eu vou andando. Beleza. Falx e Imprestável? Mais um passo pra frente, mais um de cura. E meu passo vem pra cá. E eu vou começar... Vou usar os Firebolt da vida. 8 de toque! Talvez você tenha acertado. Ele tá grande. Ele tá grande e tem menos 2 de destreza, não sei. Peraí, deixa eu ver. É que eu tenho um pouco de flexão aqui ainda, mas vamos ver. Ah, é. É possível. Eu não sei que eu tenho 6 de toque de cabeça, não, é 10. Você lança o Firebolt, você tem que ir pra longe, assim. Falso. Tem mais não disso, velho. Isso fui eu. Isso foi você, tá. Gellius. Bate! Ela arrebenta esse cara. Ele continua sem CA, né, Gnome? É, Gnome, Alec. Ele tá por sem CA por pelo menos 3 turnos, que foi o número de ataques de oportunidade que ele acabou de tomar. Caramba. Isso não diminuía o... Eu acho que você acertou. Não. Acertou sim. É verdade, pode ter diminuído o touch dele. É verdade. É verdade. Acertou então. Acertou então. Quanto é o dano? 7. E tá quase, hein? Tá quase. Falta muito pouco. Vez o piano. Ele converte uma magia... Ajuda a gente a te ajudar. Ele converte uma magia que ele tem aqui pra se curar. Tem que rolar no concentration. Caralho, ele tá com 1 de vida? Não, mas só tá com muito pouco, mas não é 1. É que, sei lá, na barrinha dele aqui tá tão baixinha que... Ah, que mais cura é 4 dados? É de nível 4, é, né? É. 4d8 mais o caster level. Eu acho que o Theo destrói ele. Beleza. Essa magia nem que poderia ser mais fácil, né? Eu ainda tenho algumas ações aqui. Eu vou sair da posição de todo mundo que flanqueia, porque... Deixa eu ver o que eu faço. Então até oportunidade se fizer isso, né? Se você andar, sim. Se você... Faz ajuste, não. Faz ajuste, não. É que eu vou andar mesmo, não sei. Beleza. Eu ando pra fora da torre. Ele vai pular? Ele vai pular? Não, ele caminha no ar mesmo. Ah, treme, ele anda pra fora da torre. Ataca pro lado dos 3 aí, para me bater. Covarde! Aí eu pego pro lado de fora. Eu acho que ele morreu, Caio. 21 não pega. Não, 21 não, mas... Tá, o meu 25 eu acho que pega, cara. E pega que eu não vi. Ele tá com menos 4 e tem o flank ainda. 25 pegou, 25 pegou. 22 cara, pega. 22. Daqui não é 22, no meu caso é 28, por causa que tem mais, menos 4 pra mim e mais 2 do flank. Tem cara, mais qual o AC dele? É 26, pegou sim o seu ataque. Pega. Só pegou do Gellius também. Do Gellius não pegou. Do Gellius não. Por 1. Por 1. Cara, e você acerta o golpe nele? A arma dele tava brilhando até agora, sabe? Psh! Ela volta a brilhar, só que é um brilho diferente, um brilho centrado nele. E ele curou um pouquinho de dano. Cacete, viu?
Pode ser que não seja o suficiente. Não, eu sou de pé. Aqui é o Teras agora também, né? E ele sai pra lá. Tá todo zoado, todo machucado, com nada de vida, mas vivo. Teras, sua vez. Eu não alcanço ele, né? De... Não. Da beirada da torre. Você pode pular se quiser. Eu vou pular. Vou ter amigos. Não, não tem alcance. Eu consigo dar um charge, tipo, pular nele e bater? Consegue, dar um charge, pular e bater. Você vai cair no chão depois, você consegue. Mata ele, por favor. Beleza. O que pode acontecer? Ele já tá com medo de atirar, cara. Teras. Você acha que ele errou? Eu errei, por um. E o Teras vai correndo, pula no ar, baixa ele, levanta o escudo assim. Bloqueia metade do jogo, Teras, lá embaixo. Eu acho que o Teras capotou lá embaixo. Esse é o dano de queda. Tô bem vivo ainda. Você ouve alguma coisa caindo no chão. Ilion. Dalek, sua vez. Que bosta. Tenho que fazer. Rapaz, se já sabe, seria muito bom, mas não deu. Seria bonito. Ah, cara. É, eu não vou causar dano, cara, nele. Por um, velho. Por causa do damage reduction. Pula, Gellius, você dá uma campanha aqui. Pula, Gellius. Não. Cara, eu vou depois do Gellius. Eu tô fazendo parte da campanha. E Leon? Já me movi, já. Emprestava em Falco. E o Falco você não ataca o foguinho dele, naturalmente, de pegar. Uhum. Não tô com muita vida lá. Ele ainda tá comendo céu. Tentar outra coisa. Ele deve estar com Airwalk, né? Uhum. Sim. Olha, Airwalk é isso, é assim que se magia. Essa magia mesmo, esse nome mesmo. Dispel. rapaz! Você tem um Scourge de Spell? Ou é sua mesmo? É minha última magia. Lança que essa leva check. Tipo, é de Spell do Stalker. Se o Stalker você tem que encostar nele. Então. Rola a magia. Rola só que essa leva check. Como que você tem que tirar essa porra? É 11 mais o meu que é seu level. Eu acho que é 20. É. Exatamente. Ou seja, tem que tirar 20, né? E seja o que as modelos quiser. Não, cara. A gente tá tentando disputar quem mata ele mais epicamente. Você lança a magia nele e ele resiste. Eu acho que a gente tá pegando a ponte errada. A gente tem que pegar uma maneira mais simples de matar ele. Tipo, uma pedra nele. Gellius. Só tenho certeza que você vai tirar um 20, cara. Só, agora tinha ido. Quando eu vi esse 18, eu tava jurando que era o Gellius pulando. Quem foi Gellius? Consigo usar o Longbow? Consegue. Consegue. O problema é o dano, ele tem RD. É, ainda pode acertar, dá um crítico. É o Gellius, vai lá, cara. Gellius, vai, o Gellius tá bom agora, cara. Ah, eu vou pular então. Gellius toma a distância, sai correndo, pula. Só entender, quais são os meus bônus? Eu tenho 2 de charge. E menos ele tem menos inicial que o todo Gellius. A última arma de Amedai. Um, tipo, um todo mundo se suicida lá de cima. E tem mais um do Prayer. Manda bala, tem mais 3. Ah, sai correndo, levanta sua espada e joga nele. Crítico! Cara, você não confirmou, mas acertou e ela se sente derrubá-lo. Então, cara, você vai correndo, gritando, levanta sua espada assim, atravessa o pescoço dele com ela. Nota esse sangue assim, e ao fazer isso, os dois começam a cair no ar, a magia dele se desfaz. Ele vai caindo, você também, você vai enfiando a espada cada vez mais, assim, vai gritando ali. E ele fala, tixos, me perdoe, tixos. E ele cai no chão, gigantão, assim, quebra a parede da muralha, afinal de contas ele tá grande pra caralho, né?
pesado e tudo mais, com Gales em cima dele, cai aqui. Ele me amorteceu? Ele me amorteceu em queda? Diga aí, cara. Ele amorteceu. Tô a metade dando de queda só. E cara, é possível que ele resistisse ainda. Ah, não fica totalmente morto com o dano da queda, afinal de contas ele tem bastante constituição. O dano da espada, mas a queda, cara. O tal dele se reparte em dois. Começa a sair sangue pelos cantos da boca dele. Ele fala novamente: Jesus, me perdoe, Yavedai, perdoe. E tudo fica em silêncio depois perdoe, disso. Perdoe, Yavedai, perdoa. Mas o que diabos esses caras estão fazendo? Toda hora fazendo barulho aqui dentro. Cai, eu pulo lá de cima. Eu quero seguir eles. Beleza, você pula aí. Teras, fica só você em cima da torre. E você tá. Não, o Fox tá em cima da torre. Me confundi, me confundi. Você tá em cima da torre. Tipo, você tá exatamente nesse topinho aqui máximo da igreja, sabe? Bem aqui. E você consegue ver a cidade, assim, abaixo de você, completamente. Né? Tipo, você consegue ter uma visão plena da cidade. E você vê vários pontos de incêndio em algumas casas e tal, e algumas bandeiras de Yavedai, de Heliax, sendo estiadas em algumas casas que antes não tinham nada. Aparentemente, enquanto vocês estavam aí tomando forte, as pessoas que ainda eram fiéis a Heliax começaram a atacar as pessoas que não eram fiéis a Heliax lá na cidade. E aparentemente, elas venceram. Eu acho que eu começo... Bem, como não tem ninguém aqui pra me escutar mesmo, eu acho que eu começo a conversar com a estátua. Então, tô lá segurando meus ferimentos, sangrando. Eu olho pro rosto da estátua e digo... E você falhou aquele axe de novo. Cara, você vê uma lágrima de sangue escorrendo da estátua, assim. Eu vou saindo... Voltando lá pra escada, eu encosto na estátua e eu digo, traidora. E a lágrima continua escorrendo, assim, por todo o corpo dela. E cai, vai descendo pelo rosto, né? E cai sobre a espada que ela tá estendendo, assim, sabe? E... Acabou a aventura. E eu preciso colocar uma outra cláusula para as pessoas pararem de sair correndo de prédios. E acabou a aventura. Concluímos a segunda aventura de... nossa. Hell's Vengeance. Que chama Wrath of the Throne. Vocês vão ter um tempo bom aí para, teoricamente, se recuperarem, preparar a cidade. Vocês são atualmente os governadores de fato... da cidade, né? Só tem vocês de autoridade aqui na cidade agora, cidade de suas, por algum tempo aí. Então tem alguns meses pra se divertirem aí. Mas a gente faz isso depois, eu tenho que ver como vai ser exatamente, quanto tempo vai ter e tal. Eu preciso. Mas... Eu vou tentar entrar em contato com um certo ranger guia bárbaro, pra chamar ele de psicólogo. Pra ver porque os meus súditos jogando de pé. O meu ataque foi suficiente pra deixar o Garrus bater no cara. Eu sou uma distração. Foi assim, você pulou, cara. Ela pegou o escudo e te jogou pra longe com o escudo. Nisso, ela abriu a guarda completamente. Aí o Garrus só veio, aproveitou a guarda aberta e enfiou a espada no pescoço dele. Exatamente. Eu disse pra ver o que tava acontecendo. O cara que pulou infeliz. E o Peppa não teve escolha. Peppa foi hipster, pulou antes. Eu disse como, né? E, pessoal, espero que tenham gostado dessa aventura. Quem tá comendo aqui a gente até agora. Hoje é um pouco mais curto mesmo, porque era só o finalzinho. Demorou mais do que eu esperava, pra falar a verdade. Foi umas 2 horas, 3 horas de. É que eu acho a metade do negócio foi meio slow, sabe? É. Muito obrigado por quem nos acompanhou, né? Agora vai ter uma breve pausa em Hell's Vengeance, assim, que eles vão ter um tempo pra se prepararem, pra governar a cidade e tal. Também conhecido como pausa pro Caio ler o livro inteiro. Exato. Mas continuamos oportunamente. Valeu aí. Obrigado a todo mundo que nos seguiu hoje. Teve seguidores novos hoje. Eu não tava olhando no chat hoje. Deixa eu agradecer aqui a galera que nos seguiu hoje. Vamos ver.
Cadê aqui? Então, hoje é dia... 28. Oi? 28. 28. Então, obrigado ao Coe Vinícius 2, ao Fabiano Senidio, ao Alec Dupper. Obrigado por estar vendo a gente aqui agora também, né? Obrigado ao Spopok, ao Antrax. Muito obrigado aquele host, Spopok foi muito bom. Foi excelente aquele host, muito obrigado. Pena que no outro não deu certo. Obrigado ao Bergormes, a Drake Alice, ao Gominho Show. Muito obrigado ao Gominho Show. Muitíssimo obrigado. Não fosse aquele host, derrubar mais um comigo. Se bem que eu derrubei todo mundo, menos o Falco. Derrubei o Falco também, derrubei todo mundo hoje. De uma forma ou de outra. Por alguns instantes. Obrigado ao Gustavo Malek, obrigado ao Long Stark, ao Vou Jogar, ao pessoal do YouTube, o Augustelos, o Gabriel. Deixa eu ver quem mais tem aqui no YouTube. O YouTube não me fala quem são as pessoas. Não tem como eu ver. Valeu todo mundo mesmo e continuamos oportunamente. Lembrando que amanhã tem podcast às 5, a gente vai falar sobre Kingmaker. Exato, a gente vai falar sobre Kingmaker. Beleza. E caso queiram ficar mais um pouco aí, vamos dar um gank na Amedir? Pô, bora lá, a Amedir tá fazendo stream aqui pra mim. Tá offline? Pra mim, ela tá offline, tá. Então vamos dar um gank então no pessoal do Dragão do Sol Negro. Ah, bora lá, passa o link aí. Vou pegar aqui. Dragão do Sol Negro. Dá um gank lá neles. Não, Belial, a gente não gosta de você, a gente não te agradece. Ah, eu não vi você. Desculpa, eu não te vi. Mil perdões. Foi sem querer querendo. Ou não. Pessoal, dá um gank aqui no pessoal do Dragão do Sol Negro. Muito obrigado pra quem nos assistiu. E continuamos oportunamente. Valeu aí. Valeu, pessoal. Valeu.